Oi, oi, galerinha do YouTube. Eu tava trolando uma amiga minha. Eu comecei dizendo sim. Eu acho que ela deve ter estranhado pela minha fala, porque eu não falo, comecei a falar assim com ela. Eu mandei assim, oi, aí ela, oi. Aí eu, tudo bem? Aí ela, tudo, graças a Deus. Vou tirar meu canal. Ela, aqui do YouTube. Aí ela, por quê? Porque não tenho mais ideias pra vídeos. Aí ela, mulher, pesquisa no blog. Eu também tô sem ideia e nem por isso vou tirar meu canal. Aí eu disse assim, atende, eu quero falar com tu. Eu vou ligar pra ela, gente, agora. Gente, ela não tá atendendo, ela tava lá no 3 minutos, mas o nome dela é Thaynara, gente. É Thaynara Pinto, ela também tem um canal no YouTube. Aí ela disse assim, nem por isso vou tirar meu canal, ela atende, quero falar contigo. Assim, tempo Deus, Thaynara. Mas porque não tenho mais ideia. Vamos ver se ela tá, gente. Quer sentir teu canal também? Gente, agora eu vou dizer. Manda uma... Thaynara, atende, por favor, a ligação que eu vou fazer agora. Gente, eu vou ligar pra ela. Tomara que ela atenda, por favor. Ah, gente, meu cachorrinho. Ela atendeu. Mas por quê? Thaynara, atende, por favor, mulher. Por favor, atende mesmo, eu quero falar contigo. Atende também. Atende, eu quero te mostrar meu óculos que chegou da ótica. Oi, atende. Eu vou dizer que ela atenda, que é pra me mostrar o óculos dela. Meu óculos pra ela. Só que ela não tá atendendo, porque eu já liguei, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5 vezes eu liguei pra ela não tá atendendo. É porque ela não gosta, ela deve estar desconfiada que eu tô fazendo um vídeo. Mas eu só ela também não tá atendendo. Thaynara, atende, por favor, que eu quero te mostrar meu óculos de grau que chegou da ótica. Gente, eu mandei outro áudio pra ela, pedindo pra ela atender a ligação. Mas ela não tá atendendo. Então, o que eu vou ter que fazer vai ser assim, vai ser dizer por mensagem. Porque eu ia ligar pra ela pra mostrar, pra dizer que era mostrar meu óculos, só que não era. Desculpa, gente. Eu liguei pra ela porque eu ia dizer pra ela que era pra mostrar o óculos, só que não era. Era pra mim dizer pra ela que era uma trollagem, então eu vou dizer agora. Thaynara, era uma trollagem. Thaynara, era uma trollagem. Atende a ligação. Eu tô morrendo de minutos de uma trollagem.
Vou ligar, gente. Ligando. Tá desligando a ligação, gente. Acho que ela ficou magoada. Mas ele não viu a mensagem que eu disse. Thaynara, é uma trollagem, atende a ligação. Aí, gente, eu vou mandar um áudio. Thaynara, fia, era uma trollagem. Desculpa, atende a ligação, por favor, vai. Pra que nesse vídeo eu vou fazer o que tu pediu naquele dia. Por favor, atende a ligação. Ai, gente, tomara que ela atenda. Atende, Thaynara. Eu vou sair aqui. Quando ela me responder... Quando ela me responder, eu volto. Então, gente, ela não me respondeu. Então, eu vou publicar o vídeo assim mesmo. Mas assim que ela me responder, eu boto no comentário se ela ficou com raiva de mim, alguma coisa assim. Ou se ela falou comigo depois. Então, era só isso, gente. Então, tchau, beijinhos e fique com Deus.